Essa foi braba, hein? Pô, cara, a esquerda, ele pegou a esquerda. Não, não, não. Só que a esquerda botou ele no lugar não, certo. Certinho pra direita. Quando vai pra C, é pra C. Sinistro. Que isso, monstro! Caraca! 10 segundos, velho. Foi. A esquerda me botou na direita. A esquerda me botou na direita. Foi. Ah, falei, a única chance é dar um ar nessa esquerda. A esquerda fechou, eu, caraca, não acredito. Quando eu virei, veio uma direitinha, eu, nossa, sobrou. Consegui surfar bem a onda e virar. Quebrou, velho. Está começando o dia das finais aqui em Ericeira. E é Samuel Pupo contra o Jacob Wilcox. E o Iago contra Stu Kennedy. Grande possibilidade de ter dois brasileiros na final. Vamos acompanhar o dia aqui em Ericeira. Ericeira é um lugar espetacular, um lugar que eu amo. E... bora! Arrumou a banana dos caras, velho. Banana. Pô, pega mais na real, cara. O Samuca vai precisar. Tá com 10 bananas na mão, velho. Agora, final, Samuel Pupo, Stu Kennedy. Praia lotada, galera assistindo. Bora!
Fala aí, Migs. Primeiro você, agora o Samu. Ah, a perna europeia é incrível. Ah, o falando tá inteiro aí. Alguma coisa me dizia que ia ser inesquecível, mas... Eu queria mandar uma musiquinha. Não dá nem pra imaginar uma coisa dessa. É inimaginável. Achava que bom seria se dar bem nos três, mas vencer dois dos três é... É plano de Deus, não é nem meu, mas... Que isso, Gary? Eita, porra! Caralho, brother! Como que eu tô falando agora? Como prometido! Eu não tenho a mínima dúvida disso. Tá bonito. Coloridinho. Verde amarelo, verde amarelo, verde amarelo, verde amarelo. Com as outras cores aí, verde amarelo, verde amarelo. Valeu, amigo. Tudo nosso. Provavelmente ano que vem é tu e o Sami, né? CT. Se Deus quiser. O Sami já fez o trabalho mais difícil, que era vencer um evento grande. A troca é baixa. Agora é pisar no acelerador, né? Não pode desacelerar na reta, então... Vai ser irado. Caralho, imagina dar tudo certo ano que vem a gente dividindo os quartos, mano. Né? Brasileira... Não! É. Haja quarto, que as famílias tá crescendo. Haja quarto. Tá vindo outro? Não, mas eu vou fazer. Pior que é quatro, já tem dois.